Então, como a revolução é um processo total, não existe um parâmetro, não existe um limite pelo qual você possa definir se a revolução foi atingida ou não. Isso quer dizer que toda e qualquer modificação, por mais profunda, radical e avassaladora que seja, nunca é ainda a revolução. Tá certo? Então, isso significa que só existe na prática a revolução sob a forma da revolução permanente. Então, essa doutrina do Trotsky, ela está, de certo modo, embutida em toda a política revolucionária, inclusive a do seu principal inimigo, Stalin. Porque Stalin não parou de promover a revolução o tempo todo. É incrível, porque diziam que o Trotsky queria a revolução mundial e Stalin queria o comunismo num só país. Mas, na verdade, Stalin não parou de promover revoluções comunistas no mundo inteiro, muito mais do que o teria feito, do que provavelmente o teria feito Trotsky, né? Então, se a revolução é esse processo total, isso significa que qualquer mudança pelas quais os revolucionários lutem neste ou naquele momento, preste bem atenção, ela não tem a finalidade nem de produzir a revolução e muito menos de alcançar o estado perfeito que a revolução visa. Na verdade, qualquer modificação, ela não significa nada para o revolucionário. Qualquer modificação é pouca. Ela só tem uma função, por assim dizer, mágica. Ela evoca nas pessoas o fato e o desejo da revolução. Quer dizer, a revolução está em curso, estamos em plena automodificação da totalidade do real e estamos todos envolvidos nisso. Há um autor italiano chamado Vittorio Mathieu, que ele compara o processo revolucionário não à execução de um projeto técnico de mudança social ou de qualquer outra coisa, mas à criação artística. Note bem, quando um artista está criando, por exemplo, um romance, ele não tem o conceito total do romance no momento em que ele começa a escrever. O romance vai tomando forma aos poucos. Não existe um processo técnico que, pela execução de determinadas regras artísticas, garanta a produção e o êxito final da obra. Nesse processo de criação, é claro que ele vai utilizar algumas técnicas, mas as técnicas não garantem o resultado. Tem que haver um outro fenômeno interno, que se chama de inspiração, ou coisa assim, tá certo? Que no decurso do processo vai criando a obra. Tanto que a partir de um certo momento, o artista às vezes sente que ele está sendo conduzido, o romancista acredita que está sendo conduzido pelos seus personagens. Eles adquiriram uma espécie de dinâmica própria e eles o forçam a escrever isto ou aquilo. Então ele não controla a totalidade do processo. Tá certo? Então a revolução é um processo similar, segundo Vittorio Mathieu, no que ele tem toda a razão. Então, a revolução não se assemelha à execução de um projeto técnico ou de um projeto político, mas à criação artística. Isto aqui, os críticos liberais, etc., do socialismo, jamais poderão entender. Por quê? Porque eles raciocinam sempre segundo os cânones técnico-científicos e a ideia da ação racional segundo fins. Como eles não entendem o que os revolucionários estão fazendo, mas os revolucionários entendem o que eles estão fazendo, então é evidente que, desde logo, a perspectiva revolucionária abarca e transcende a perspectiva do outro lado. Então, já cumpre a famosa regra do Sun Tzu: vence aquele que conhece a si mesmo e conhece o adversário. Tá certo? Então, o revolucionário sempre conhece o adversário melhor do que este se conhece a si mesmo. Quando eu falo adversário, eu estou falando de forças políticas. É claro que sempre haverá um ou dois intelectuais tal, que são capazes de examinar a coisa exatamente como eu estou fazendo. Quer dizer, eu entendo a perspectiva revolucionária melhor do que eles mesmos entendem. Mas eu não sou uma força política. Então, não existe nenhum movimento político que seja fundado numa verdadeira compreensão do fenômeno revolucionário e que se oponha a ele eficazmente. Tá certo? Vou explicar daqui a pouco qual é a única maneira possível de se opor a ele. Então, como as várias iniciativas tomadas pelo movimento revolucionário, seja iniciativas militares ou iniciativas
políticas, publicitárias, culturais, etc., etc. Nenhuma delas produz a revolução, muito menos produz o Estado definitivo. Então, o único objetivo delas é manter a máquina em movimento e manter, por assim dizer, o estado de inspiração que fará com que as pessoas continuem participando do movimento revolucionário. Tá certo? Então, o efeito psicológico, onde de aumentar o momento, né? Momento no sentido físico do termo, né? O momento do processo revolucionário, é a única finalidade dessas ações, sejam ações, por exemplo, ações terroristas, seja ações políticas, seja reivindicações apresentadas, seja protestos populares, etc., etc. Mesmo que todas estas iniciativas não produzissem efeito prático nenhum, como a maioria delas não produz, tá certo? Elas funcionam porque mantêm o movimento. Tá certo? E eu já expliquei para vocês que no livro do Dostoiévski, os demônios, né, os personagens, que são todos revolucionários, designam o movimento revolucionário sob o termo o movimento. Ou seja, a revolução só se concebe a si mesma como um movimento que não pode parar nunca porque não tem um ponto de chegada. Não pode haver um ponto de chegada porque a modificação visada abrange toda a realidade. Não é assim que há um desajuste, há um ponto errado, uma injustiça, uma coisa ineficaz localizadamente, que comparada ao resto do universo, possa ser tida como anormal, porque não há normalidade, não existe normalidade, não existe um parâmetro de normalidade ao qual tal ou qual parte do universo deva se ajustar. Está tudo na anormalidade. A anormalidade abrange tudo. Tudo é anormal, a existência é anormal. Tá certo? Então, isso quer dizer o seguinte, que se num determinado momento, num determinado lugar, o movimento revolucionário luta por uma modificação específica, por exemplo, quando alguém propôs a semana de trabalho de 5 dias, chamada Semana Inglesa, o movimento revolucionário inteirinho apoiou, tá certo? Então, leis antirracistas ou leis racistas. Quando votaram as leis raciais na Alemanha, a população toda apoiou. Então, isso já mostra, o movimento revolucionário pode propor uma coisa num lugar e a coisa... Parou? Tivemos um problema técnico aqui, hein? Faz tempo? Perderam muita coisa ou não? Muito bem. Já estão ouvindo? Então, quando aparece uma proposta político, social, cultural específica num determinado lugar, ou seja, mobiliza-se as organizações revolucionárias, a militância revolucionária, para lutar por um ponto específico ou outro, é inteiramente absurdo supor que a proposta tem os objetivos declarados. Ela nunca tem. Ela nunca tem objetivo nenhum, a não ser aumentar o momento da revolução. Isso quer dizer que quando um conservador, um liberal, um direitista imagina que ele deve lutar por aquela reforma, por aquela modificação, para tomar a bandeira, tomar o pretexto do outro lado, ele está ajudando o movimento revolucionário de qualquer maneira. E se ele se opõe, ele também está ajudando, porque ele está personificando tudo que existe de mal no mundo e a resistência ao bem. Então, não há para onde correr. Se correr o bicho, pega, se ficar o bicho come. Né? Então,
Isso significa que qualquer tomada de posição com relação a esses pontos específicos é sempre errada. Se o movimento revolucionário é uma coisa abrangente e total, ele só pode ser combatido de modo abrangente e total. Os pontos específicos nunca são o problema. Então, qualquer resistência que se ofereça, resistência pontual que se ofereça, é tão inútil quanto você fazer o contrário. Em vez de você resistir, você diz, não, eu vou aderir para tomar a bandeira dele e, como diz, fazer a revolução antes que eles façam. Você sai perdendo das duas maneiras. E é por isso que o movimento revolucionário avança no mundo inteiro sem que ninguém possa detê-lo. Por quê? Qualquer reivindicação específica, qualquer exigência específica que o movimento revolucionário faça num determinado momento, não tem por objetivo resolver aquele problema, sanar aquela doença, superar aquela dificuldade, nada, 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 nada. Isso sempre gera maiores dificuldades, tá certo? E isso faz parte do processo. Então, por exemplo, para mim a coisa mais clara do mundo é que se você faz uma lei específica para proteger uma determinada comunidade que diz gay, quer dizer, essa comunidade gay tem direito a mais proteção do que as outras, você acabou de instaurar um princípio segundo o qual o gosto sexual que determinadas pessoas tenham é fonte de direitos. Ora, quem diz que o sujeito, para desfrutar deste direito, precisa ser efetivamente homossexual? Ninguém precisa, porque não se exige prova de homossexualidade. Hã? Então, isto consiste a proclamação de uma lei que protege os gays, entre aspas, sendo que nem mesmo o conceito de gay está explicado, tá certo? Ela imediatamente dissolve todo o Código Penal, assim como o casamento gay dissolve todo o Código Civil. E vai criar dificuldades jurídicas absolutamente intransponíveis. Tá certo? Essas dificuldades, então, serão naturalmente atribuídas ao próprio sistema. Quer dizer, não é esta lei que está errada, é o sistema que está errado. Então, isto não visa resolver um problema, mas a criar infinitos problemas. Então, é claro que o objetivo proclamado é um objetivo pretextual, é sempre pretextual. É? Por exemplo, quando nos Estados Unidos disseram que precisava introduzir a educação sexual nas escolas para diminuir o número de casos de gravidez juvenil. É? O número de casos, e tão logo instalada a educação, o número de casos multiplicou por 10 mil. É a coisa mais evidente do mundo. Então, como para a mentalidade revolucionária o universo inteiro está errado, ela sempre pode encontrar algum outro fator para acusar, porque tudo o que existe é acusável. Quer dizer, o número de bodes expiatórios à disposição do discurso revolucionário é infinito. Qualquer coisa pode ser acusada de causar qualquer coisa. Então, quer dizer, se você discutir, por exemplo, deve-se introduzir a educação sexual nas escolas, isso vai diminuir o número de gravidez infantil, de gravidez juvenis, né? Se você discute nesta base, você está caído em engodo, porque não é isso que é para discutir. É? O que é para discutir é a presença de elementos revolucionários na política, na vida cultural. É a simples presença destes indivíduos que deve ser rejeitada. Ainda que eles venham com uma proposta que pareça... Qualquer proposta, qualquer uma, sempre parecerá razoável sob determinado aspecto. É impossível que haja uma proposta 100% errada, 100% maligna. Não existe isso. Nós não podemos conceber isso aí. É? Além disso, seria contraproducente. Por exemplo, eles não vão fazer aqui uma proposta da liquidação da humanidade inteira. Tá certo? Isso aí não seria
não é concebível como proposta e por isso mesmo não será apresentada. Então, quer dizer, qualquer discussão de qualquer proposta que esteja respaldada pelo movimento revolucionário é sempre você cair num engodo. Sempre e sempre. Todas as propostas podem ser benignas ou malignas, todas, absolutamente todas, dependendo do quadro de referência geral no qual elas estão colocadas. Então, por exemplo, e o problema é que o quadro de referência do revolucionário é sempre imensamente mais amplo que o dos conservadores, liberais, etc., etc. O revolucionário sabe o que ele está fazendo quando ele coloca uma proposta nova. Ele sabe que ele está simplesmente aumentando o movimento, dando força ao movimento, para chegar, vamos dizer, num suposto estágio final que não é atingível e que só funciona porque não é atingível. Ele sabe disso, pelo menos a liderança do movimento revolucionário sempre soube disso. Né? Mas o pessoal liberal conservador, como encara as coisas do ponto de vista da racionalidade técnica, então vai julgar essa proposta em termos dos seus efeitos benéficos ou maléficos sob determinado aspecto tecnicamente definível. E nunca do ponto de vista do seu impacto histórico total. Por quê? Liberais e conservadores não têm nenhuma visão total do processo histórico. Não é possível ter uma visão total do processo histórico. Só é possível ter essa visão total do processo histórico desde dois pontos de vista. O ponto de vista da religião ou o ponto de vista da revolução. Não tem outro. Ora, liberais e conservadores, eles, por definição, eles se limitam ao que parece ser da sua alçada. A política, a economia, etc., direito, etc., etc. Então, eles não têm condição nem de prever os efeitos globais que qualquer modificação proposta pelos revolucionários vai ter, e muito menos de se opor a isso aí. Então, o que interessa jamais é discutir se uma proposta é benéfica ou maléfica. Se o movimento revolucionário está apoiando, é ruim. Sempre. Qualquer coisa que eles propõem é sempre ruim. Por quê? Porque não visa a este ou aquele resultado específico. Se o resultado for benéfico, ótimo, isso aumenta o prestígio do movimento revolucionário. Se for maléfico, eis aí mais um motivo para você criticar a sociedade existente. Então você está sempre trabalhando para eles, enquanto você admite a presença deles no mundo político, cultural, etc., etc. Então, só existem duas propostas do mundo, ou a proposta revolucionária, ou a proposta de extinção do movimento revolucionário, que é exatamente o que eu estou propondo. Ou seja, o movimento revolucionário não é uma constante do espírito humano, ela é uma coisa que apareceu num certo momento da história e tomou conta de uma parte do planeta, e de inúmeras cabeças fora do seu território. Então, é uma coisa que teve um começo e terá um fim necessariamente. Esse fim pode ser a revolução? Não, a revolução não é um fim. Suponha que o movimento revolucionário domine o mundo inteiro, todos os países. Estará realizada a revolução? Não. Porque sempre vai haver alguma coisa que tem que ser modificada. E como a ideia revolucionária é a modificação total, a mudança inteira, da natureza inteira e do cosmos inteiro, isto nunca vai terminar. Então, isso quer dizer, o movimento revolucionário pode terminar pela realização da revolução? Não, não pode. Então, ele só pode terminar de duas maneiras. Pela autodestruição da humanidade ou pela destruição do movimento revolucionário. Não tem outra alternativa. Isto quer dizer que este drama, esta agonia,
que já vem há 200 ou 300 anos, matando milhões e milhões e milhões de pessoas, criando uma quantidade de sofrimento que nenhum outro fator jamais causou ao longo da história, isso só terminará quando for extinta a mentalidade revolucionária. Ou seja, quando a legitimidade da proposta revolucionária for negada no todo. Ou seja, quando qualquer pessoa se apresentar em público com uma proposta qualquer que implique a concentração do poder, seja imediatamente retirada da vida pública. Qualquer proposta que esteja direta ou indiretamente escorada na mentalidade revolucionária tem que ser rejeitada, ainda que ela seja boa. Mas o problema não é a proposta, o problema é a pessoa. É? Note bem, o movimento revolucionário não se constitui de uma ideologia ou de um projeto político. Isso já está mais do que demonstrado. As ideias mais disparatadas, mais incongruentes, podem ser defendidas pelo movimento revolucionário. Não é aí que está o seu ponto de coerência. O ponto de coerência está no negócio que se chama associação, ou que se chama movimento. Né? O movimento revolucionário não se constitui de um projeto, não se constitui de uma ideia, se constitui de pessoas associadas, né, irmanadas pela própria ideia do movimento revolucionário. Aí, se esse movimento mudar de ideia, da dia para a noite, todas as pessoas vão mudar. Como, por exemplo, Lenin dizia que o maior inimigo da revolução é o nacionalismo. Stalin conseguiu mudar, fazer com que o nacionalismo fosse a grande arma da revolução, não só dentro da União Soviética, mas fomentando movimentos nacionalistas aqui ou ali. Hoje em dia, o nacionalismo volta a ser o bandido. E a ideia de que toda a soberania nacional é maligna é uma ideia que já está sendo vendida para as pessoas, não como doutrina, mas como imagem, como símbolo. Outro dia assisti um filme com Pierce Brosnan chamado The Detonator. O que é o Detonator? Né? É um sujeito que trabalha para a organização, a divisão anticrime das Nações Unidas. E existe uma quadrilha chefiada por um ex-general russo que rouba uma certa quantidade de plutônio para fazer duas bombas atômicas e que, com a ajuda de uma outra quadrilha americana, está transportando essas bombas de Bremen para Stuttgart, onde ele pretende usar as duas bombas como arma dissuasória para fazer certas exigências, modificar a estrutura de poder no mundo. Então, quando ele está ali atravessando o território alemão, a polícia alemã tenta fazer o que pode, mas logo se comprova a tese subjacente de que, né, problemas globais têm que ter soluções globais e, portanto, ter uma autoridade global. Então, eles chamam essa divisão anticrime da Unesco, da Nações Unidas, divisão que não existe, na verdade, mas que eles inventam. E o delegado, o enviado dessa comissão, ele tem que enfrentar, naturalmente, a resistência da polícia alemã, porque a polícia alemã diz: isso aqui é um problema nosso, é um problema alemão, vocês não mandam nada aqui. Daí o sujeito vai lá e prova que ele manda. Então, nesse primeiro momento já fica demonstrado que problemas globais requerem soluções globais. Então, a polícia alemã aparece como o palhaço da história, que é incapaz de lidar com os problemas transnacionais numa escala nacional. Só que a disputa entre a soberania global e a soberania nacional não se limita só à esfera de quem vai administrar o problema. Não, ela também está subentendida na própria natureza do crime que está sendo praticado. Por quê? O crime junta duas quadrilhas de nacionalistas. Junta um nacionalista russo, que não quer ver a Rússia submetida à nova ordem global, e um nacionalista americano, que fala com sotaque do meio oeste. Então é um redneck, que é um nacionalista americano que também não quer ver os Estados Unidos submetidos à nova ordem global. Então, milhares de pessoas assistem esse filme,
acham aquilo tudo muito natural, né? E não percebem que acabaram de ser enganadas. Por quê? Pergunto, existe alguma entidade transnacional que seja capaz de enfrentar o terrorismo melhor do que as nações têm enfrentado? Fala, não, ao contrário. E quantas operações transnacionais de combate ao terrorismo tiveram bom efeito até hoje? O que existe é uma operação nacional americana, né, que às vezes outras nações subscrevem, só para não ficar para trás. Mas quem está agindo lá é uma nação ou outra, tá certo? E em segundo lugar, qual é a possibilidade de aliança entre nacionalistas americanos e nacionalistas russos? É? Contra o poder global. Você vai ver os nacionalistas russos, a coisa que eles mais odeiam no mundo é os Estados Unidos, porque os Estados Unidos, para eles, representa o movimento nacionalista. A primeira coisa que eles odeiam é americano. A segunda coisa que eles mais odeiam é judeu, porque eles acham que isso aí, todo o globo, eles acham que o globalismo é uma conspiração americano-judaica. Tá certo? E aqui o pessoal, né, nacionalista, coisa que eles mais odeiam, o movimento comunista e todos aqueles que estiveram associados a ele. Qual é a posição deles com relação ao judeu? Eu digo, depende. Se você vê o judeu por um certo lado, você acha que os judeus são inventores do movimento comunista, então você odeia judeu. Por outro lado, quando você vê Israel sendo atacado por tudo quanto é esquerdista no mundo, então você acha que o judeu é a vítima do processo. Então, a posição que o direitista nacionalista americano pode tomar com relação ao judeu é dupla. Ou ele é amigo do judeu, ou ele é inimigo do judeu, né? Então, qual é a possibilidade da aliança entre essas duas forças? A possibilidade é nula. Mas, no plano simbólico, ela já está forjada. E isso é assim por quê? Porque a revolução, como eu disse, ela só pode existir no futuro. Ela nunca pode se realizar. Ela pode estar sempre em movimento, jamais realizar-se. Como ela não pode realizar-se, ela tem que fazer com que as pessoas comecem a viver não no mundo onde elas estão agora, mas num mundo hipotético futuro. Então, neste mundo hipotético futuro, existem problemas globais que têm soluções globais. E existem grupos nacionalistas, tá certo, que estão tentando destruir tudo. Quando, na realidade, você vai ver que o apoio para esses movimentos terroristas vem exatamente das fontes do poder global, as mesmíssimas fontes. E não é de hoje que vem. Né? Então, assim como esse filme, eu poderia citar milhares e milhares e milhares de outros, onde tudo é apresentado da maneira mais inversa, sempre. As pessoas dizem, ah, mas é apenas ficção. Eu digo, olha, um momento. Os julgamentos que as pessoas fazem sobre a realidade, que o cidadão comum faz sobre a realidade, é baseado em extensa informação científica? Não, é claro que não. Ninguém tem tempo para se informar sobre todos os fatos. Então, o julgamento é tomado com base no que chamamos topoi, lugares comuns. E esses lugares comuns se impregnam em imagens. Então, as imagens é que decidem, é que são a fonte das decisões políticas populares. Por isso é mais importante, né, você produzir filmes, peça de teatro, programa de televisão, exposição de arte, mudar, vamos dizer, o imaginário do que você atacar diretamente este ou aquele ponto da opinião pública. Você só pode atacar uma opinião pública quando o imaginário popular já está trabalhado para isso, senão não vai. Né? Vou lhe citar um outro exemplo. Tem um filme chamado Frances, com a Jessica Lange, que conta a história da atriz Frances Farmer. Era a atriz mais bonita que já existiu no cinema americano. Vocês procuram Frances Farmer no Google, põe Google Images, vocês vão ver. Tem um filme que ela fez com Tyrone Power, em que ela faz a bandida, e a Jean Tierney, que era outra mulher maravilhosa, faz a mocinha, né?
mas você fica consternado, porque a Gentil não é uma mulher muito bonita, mas comparada com essa, ela sai perdendo, evidentemente. Então você fala, poxa, mas por que a mocinha tinha que ser, né, a segunda, né, na escala? Mas Frances Farmer, ela... Foi pega dirigindo, cometendo uma infração qualquer de trânsito, e em vez de lhe dar uma multa, levaram-na para um hospital psiquiátrico, de onde ela nunca mais saiu. Foi submetida a todos os tratamentos mais brutais que você pode imaginar. Tá certo? Naquela época tinha um tratamento de você botar a pessoa na água gelada por 6 horas. Seguidas, dizia que é para acalmar. Imagina como eu ficaria calmo se me botasse, né? Com uma bacia de gelo, botei lá dentro, ficar calmíssimo, né? Foi submetido a isso, a não sei quantos eletrochoques, uma série infindável de eletrochoques, e por fim foi lobotomizada. Quando você vê o filme, você tem a impressão que é, vamos dizer, o establishment capitalista malvado que está fazendo isso com a garota. Na verdade, o que aconteceu foi exatamente o contrário. Tem um repórter chamado William Arnold, que descobriu tudo. Como muitas outras pessoas de Hollywood, né, nos anos 30, Frances Farmer era uma simpatizante comunista. E lá pelas tantas quiseram cooptá-la para ela passar para a clandestinidade e fazer o papel de pombo-correio do Partido Comunista. E ela não quis. Como se fez com tanta gente, né? Ela não quis. Mas acontece que aí ela já estava sabendo coisa demais. Então o que era preciso fazer com ela? Era preciso dar um jeito nela. E deram. No filme não se fala disso. Então isso quer dizer que aí você vê o movimento revolucionário usando o seu próprio crime, tá certo? Como um meio de acusar os outros. Então, por exemplo, esse topos de que o establishment psiquiátrico, presta atenção, é um elemento fundamental da estrutura do poder e que sua função é repressiva e não curativa, é um tópico que se espalhou por todo mundo e que todo mundo aceita. Na verdade, isto reflete a condição que existia, não nos países, nas democracias ocidentais, mas não na União Soviética, onde o establishment psiquiátrico era realmente isto. E onde ser de oposição era uma doença mental. Quer dizer, o número de pessoas, de intelectuais, de alto gabarito, né, que foram presos em hospitais psiquiátricos, declarados loucos, é assim, é milhares e milhares e milhares. Então, lá, na União Soviética, isso era uma coisa oficial, fazia parte da estrutura do Estado. Tá certo? Literalmente. Agora, analogicamente, você pode dizer que o establishment psiquiátrico no Ocidente tinha alguns aspectos disso e podia ser usado para isso também, embora na maior parte dos casos não fosse. Então, a luta pela liberação dos doentes mentais, para liberá-los da opressão do sistema psiquiátrico, ela progrediu e adquiriu força aonde? Na União Soviética? Não, no Ocidente. Então, onde o problema realmente existia, a opressão era demasiada para que se pudesse fazer oposição. Então, criou-se oposição aonde? Aonde o problema só existia analogicamente, ou seja, como figura de linguagem. Ou seja, havia um sistema psiquiátrico, na maior parte dos casos, ele visava realmente a curar as pessoas com maior ou menor sucesso, tá certo? Mas em certos casos podia ser usado como instrumento de opressão. Por exemplo, né, o marido que queria se livrar da esposa, então arrumava, dava, soltava uma propina para um psiquiatra, o psiquiatra assinava um atestado que ela estava louca e ele se livrava da mulher. No Brasil houve um famoso caso em que uma senhora milionária começou a ser seduzida pelos comunistas e começou a colaborar com eles. O marido não gostou, arrumou um atestado, botou ela no hospital, da onde ela foi raptada por um grupo de comunistas, inclusive o poeta brasileiro Jamil Amansur Haddad. Foi um escândalo, isso aconteceu nos anos 60. Então, claro que havia esses casos também aqui, só que para isso você precisava um agente que corrompesse os médicos para fazer isto, né? Prova de que isto não era o procedimento normal. Agora, na União Soviética, isso era o procedimento normal. Tá certo? Então,
Isso quer dizer que o mesmo movimento revolucionário que na União Soviética encarcerava pessoas como loucas pelo simples fato de serem de oposição, criou um movimento de antipsiquiatria no Ocidente para acusar o establishment psiquiátrico ocidental de fazer isto. E teve muita gente no meio conservador que aceitou isso. Por exemplo, o grande psiquiatra Dr. Thomas Chass, do qual eu tenho a honra de ser colega, né, no site, no ONG Forces.org, que é uma ONG que luta pelos direitos dos fumantes. Então, estão lá, o conselho faz parte. Né? Eu, o Dr. Thomas Chass e outros indivíduos. Então, tenho o maior respeito pelo Dr. Thomas Chass. Mas, ele embarcou nesta coisa. Então, olhando o sistema psiquiátrico sob certo aspecto, ele parecia ser um instrumento do establishment, embora ele não fosse isso essencialmente, não fosse isso na maior parte dos casos. Mas com um pouquinho de retórica, você faz com que um aspecto pareça ser o todo. Agora, onde ele é realmente o todo, bom, não houve oposição nenhuma. Os exemplos podem se multiplicar ad infinitum. E foi justamente examinando esses exemplos que eu acabei notando que a inversão de sujeito e objeto é um dos elementos fundamentais da lógica revolucionária. Então, nós não temos tempo aqui, esse também não é o nosso tema fundamental, para investigar por que isto se disseminou no Ocidente. Mas uma das condições sem as quais isto não poderia jamais ter acontecido é a perda generalizada do senso de imortalidade. Por quê? Se o indivíduo perde o senso de imortalidade, ele perde a medida correta do tempo. Veja, mesmo entre populações religiosas, todo mundo acredita o seguinte: você vai morrer e daí você vai ter uma outra vida. Isto é a ideia mais estúpida que alguém pode meter na cabeça. Não pode haver uma outra vida, é a mesma vida. Você já está na mesma vida que você terá na escala de imortalidade. Tanto que, nesses casos registrados, né, de experiência em estado de morte clínica, onde não há atividade cerebral, o indivíduo morto se vê a si mesmo, ele vê as pessoas que estão no recinto junto com ele,